Para uma intervenção, tem a palavra o Sr. Deputado Bruno Nunes, do Chega. Sr. Presidente, senhores membros do Governo, Sr. Primeiro-Ministro, nós hoje ouvimos aqui diversas intervenções de diversos ministros. Tivemos aqui uns ares, alguns deles mais paternais do que outros. Percebemos que era pedra ante pedra, colocada em diversos espaços, e acredito que o lema do Governo é tanta pedra no caminho que um dia construirão alguma coisa. Para já ainda não é tempo, vão continuando a adiar e as pedras vão continuando no caminho, nos hospitais do Seixal, etc., por aí fora, que está tudo para chegar. Falando da questão da justiça, e temos uma situação que é clara, a aposta é na modernização, fazem um aumento orçamental de cerca de 12%, mas querem modernizar sem ter funcionários para tal. E na abertura do processo judicial, o Sr. Bastonário da Ordem dos Advogados foi claro na sua intervenção, com a vergonha que se passa, com uma falta de cerca de 200 magistrados, com uma falta de cerca de 1000 funcionários judiciais. Uma justiça que tem um acesso, que para ter acesso a ele, quase que é necessário ser indigente, na qual a classe média está completamente afastada dos apoios para poder ter acesso à justiça. Justiça é essa, segundo os relatórios que temos, dá lucro. Pasme-se, dá lucro. E dá lucro e mesmo assim não tem hipótese de contratar os funcionários. Mas é uma justiça que está pela rua da amargura. A credibilidade da justiça está espelhada diariamente nos noticiários. Mal seria também com casos como José Sócrates, que desde 2014 continua parado, continua na gaveta e não se faz absolutamente nada. Sr. Presidente da Assembleia da República, no início do ano legislativo, foi claro e pediu a esta Assembleia para que as leis fossem mais rigorosas, mais simples e de melhor interpretação. Não parece que seja esse o caminho que o Partido Socialista pretende. No entanto, é curioso, para terminar, de ver que no programa do Governo, apenas por 5 vezes, a palavra corrupção é mencionada. 5 vezes. Mas eu até vos dava um conselho para que seja mais perceptiva para os portugueses. Basta manter uma vez a palavra corrupção e colocar lá 4 palavras que significam a mesma coisa. José Sócrates, Armando Vara, Ricardo Salgado e João Rendeiro. Obrigado.